Oi! E aí? Estão preparadas, meninas? Vamos lá? Vamos ver quem vai entrando, vão curtindo, vão dando um oizinho aí pra gente saber como é que vocês estão, né? Tá joia? Vira aí. Isso. Vamos esperar um pouquinho pra chegar mais os meninos e as meninas, tá? Ó, aqui tá uma pequena lista de material que vamos precisar para desenvolver, né? Essa fofurinha linda. Linda, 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 linda. Você vai poder aplicar em bicos de pato, tiaras, faixas de bebê, fazer broche. Agora tá saindo muito, muito pedido assim para penteado de daminhas também, né? Você pode usar um grampo, né? Não. Pessoal, tá Tá chegando. Tá chegando? chegando. Oi, Pamela. Ah, então tá Oi, já. Janaína. Opa! Marcaram a hora, bonitinho, hein? Vamos lá, a gente vai precisar da cola Tech Bond. Eu gosto de usar a número 3, porque ela é. Como eu posso explicar pra vocês? Ela é mais grossinha, ela não escorre, né? É, assim evita de você manchar o cetim, manchar o seu trabalho e colar os seus dedos. A 1 e a 2 elas são mais líquidas, então tem que ter muita prática para você trabalhar, certo? Linha, essa aqui não é a linha de pipa, né? Ela parece de pipa porque ela é branquinha, só que na verdade isso aqui é uma linha que a gente usa para fazer chamu, é uma linha de sapateiro. A gente tem esses conezinhos aqui para vender na loja. Ela é mega resistente, você pode puxar, puxar que ela não arrebenta. Isso é muito importante, porque arrebentar a linha no meio do trabalho é chato pra caramba, né? Daí tem que passar a linha na agulha de novo, né? Todo aquele trabalho, certo? E você fica até com medo de forçar. Oi, Amable. Oi, Francine. Mais gente chegando. Ó, esses aqui, tá focando bem, Caio? Sim. Esses aqui, ó, são aqueles clipezinhos de papel. Clipe de papel, isso aqui é, meu, Mostra aí agiliza. pertinho. Ó, agiliza muito, tá? Isso aqui pra costurar viés, várias coisas assim. Ele te ajuda muito no meu trabalho. Vamos precisar da nossa linda manta de strass. Ó, o brilho da nossa manta. O strass bem retinho, né, É gente? de vidro mesmo, né? Vamos precisar dessa manta. Aqui. Uma fita métrica. Tem muita gente aí, Karen. Ah, já tem um pouquinho já. Ah, Tá opa! chegando, tá Ó, chegando. fita métrica. Um isqueiro. Isqueirinho pra selar a ponta das fitas. Tesoura. Aqui a gente tem a meia de seda. A tiara. Bico de pato, né? Que são alguns dos acessórios infantis, né, que você pode estar fazendo. Hoje eu vou ensinar daí a aplicar o laço numa faixinha dessa de seda. Então tá. A princípio, para fazer esse laço maravilhoso, você vai precisar de 1 metro de cetim, de fita de cetim número 9. Aquela que a gente é número 9, alguns lugares vendem por milímetros. Essa aqui ela dá 38 milímetros de largura. Obrigado, Janaína. Ó, a Janaína Certo? postou aqui, Shirley, ó, que Olha. adora a turma da Dita. Oh, joinha! Esse pedaço aqui eu já cortei com 90 centímetros. Os outros 10 centímetros é para fazer o acabamento, né? Para não aparecer. A gente vai cortar em duas partes de 45 centímetros cada, ou seja, no meio. Ó. Tá travando Como é muito? que tá aí, gente? Não, tá indo? Tá Isso corta isso. tranquilo? Então Ah, então vamos tá lá. bom. A gente, ao vivo é assim, né? A nossa conexão, a gente tá do ladinho do modem, mas mesmo assim, às vezes dá uma travadinha. Então, né? Vamos com paciência que vai dar tudo certo. É isso aí, ó. Mais gente chegando. Oi, Morgana, Adriana. Oi, Andreia. Vamos lá. A fitinha a gente cortou, né? Chega aqui. Cai. Ó. O isqueirinho, ó, pra selar as pontinhas, pra ele não desfiar, porque o cetim ele desfia demais, tá? Isso aqui é bem importante. Sempre que for trabalhar com cetim, queimar as pontas. Essa aqui, ponta eu já queimei. Ó.
uma seladinha, certo? Estando seladas, ó, são... Agora vocês vão ficar de cara na dificuldade desse laço. Todo mundo fica assim, nossa, como é que faz isso? Gente, vocês vão ver como é fácil, como é rápido. Num minutinho eu fiz esses quatro, agora pra gente demonstrar, né? Ó. Você vai pegar aqui. Vai medir, ó, da extremidade pro centro, 12,5 cm. Vai dobrar, vai vir fazer um vincozinho nela. Vai dobrar pra cima da parte brilhosa e meia pontinha. Vou fazer bem devagarzinho pra todo mundo entender bem o passo a passo. Eu uso esse clips aqui, ó. Certo? Na extremidade, eu vou pegar também, vou medir 12,5 cm aqui. Vou fazer uma marquinha pra gente não perder. Ó, vou vir pra frente, ó. Fosca, brilhosa. Vou vir pra frente naquela marquinha. E aqui. Certo? Ó, as duas extremidades vão ficar assim. Agora eu vou pegar aqui, ó, vou juntar, ó. Estão vendo, meninas? Estão conseguindo entender aí o que tá sendo feito? Ó, juntei aqui. Vou botar um clipezinho aqui só pra garantir. Vou juntar bem a ponta, ó. Vai ficar uma pontinha, ó. Um biquinho. Tem que ficar bem retinho. Ó, bem retinho. Eu vou trazer essa ponta aqui pro centro. Eu seguro. Ó. Eu tenho que juntar bem aqui. Ele parece um M. Parece que forma uma letra M. Ó, aqui já tá dando uma carinha do nosso laço. A metade já tá pronta. Vamos repetir no outro lado. Tá chegando mais gente aí? Vamos curtir, vamos aumentar, vamos compartilhar, gente. Tá sim. Oi, Pati. Vamos aprender mais um. Ó. 12,5 cm. Ó. Faço um vinquinho só, né? Ó. Dobrei. Vou na outra extremidade. Ó, a Pamela tá falando que travou lá. Travou lá? Vamos dar uma seguradinha, meninas. Como é que tá a conexão aqui, Karen? Mostrando em cima do vídeo aqui. Aqui ela tá fraca. Agora deu fraca. Não. Tá, vamos segurar um pouquinho. E a Aline também tá travando lá. É? Cadê o celular dela pra gente ver ali o que que tá rolando? Só um minutinho, tem algumas meninas que estão falando que tá travando, a gente tá segurando um pouquinho aqui pra ver se volta ao normal, tá? Quem tá ok aí? Dá um okzinho aí pra gente. Dá um okzinho aí pra gente ver se pode continuar ou não com o passo a passo. Quer ficar com ele com a situação? E aí, travou aqui? Voltou, gente? Opa! Como é que tá aí que tá ao vivo, Karen? Tá mais travadinha, tá bem devagar. Melhorou aí, meninas? Melhorou? Posso continuar? Dá um okzinho aí pra gente poder continuar. Eu acho que foi. Foi, vambora. Foi? Uhum. Joinha, então vamos lá. Só medir outra extremidade. 12,5 cm.
e volto para outra ponta. Certo? Aqui, ó. Eu junto. Pegar mais um clipezinho. Era só um pouquinho aí, Shirley. As meninas estão dizendo que tem som, mas tá sem imagem. Voltou, foi, beleza. Certo. Prendi a ó, junta as pontinhas, ó. Tá vendo? E fica bem certinho um triângulo. Dá uma vincadinha só pra firmar. E volto o biquinho lá pro meio. Ó, vocês vão ter dois lados assim. Agora a linha já numa com agulha, né? Eu gosto de usar ela sempre dupla, que daí não fica escapando o nó. Vou começar aqui pela pontinha, fazer um franzido. Ó, bem na pontinha. Tá indo? Tá ok, vamos lá. Vamos saber como é que tá as coisas, tá? Não, tá show, vamos lá. Eu não tô conseguindo ter acesso ao vídeo aqui. Ó. Que eu já vou soltar. É um franzidão, ó. É um pesponto grande, tá? Não precisa fazer tão miudinho. Agora um detalhe bem importante. Vocês têm que garantir que essa pontinha aqui, ó, vai estar presa. Tá? Tem que garantir isso. Essa pontinha não pode escapar. Você desce. Ó, e sobe lá pegando outra pontinha. Esse é o detalhe que dá o charme todinho desse laço. Ó. Certo? Entenderam? Não pode escapar a pontinha do laço. Aqui eu já posso soltar, eu seguro na mão. Ó. É um franzidão bem grande. Puxo e... E aperto bem. Por isso que é importante dessa linha ser bem resistente. Essa nossa linha aqui é uma linha para costura de sapatos. Ela é uma linha de poliéster. Então tu pode puxar à vontade. Ela corta a tua mão, mas não arrebenta. Certo? Puxei bem. Vou pegar aqui, ó, no final, dar uns pontinhos. Só para garantir o franzido. Pra não perder o franzido. Achando mais gente? Tá, achando bastante. Bastante gente aqui. Ah, então tá. Certo? Ó, prendeu bem. Agora vocês vão ter que ter um cuidado. A gente nem corta a linha. A gente continua com a mesma linha. Ó. Não corta a linha. Vocês têm que garantir, ó, o lado. Tá vendo? Ó, a borboletinha fica pra esse lado e pra esse lado. Só prestar atenção nesse detalhe. Ó. Começar lá no cantinho. Vou soltar o meu clipes. Oi, Paulinha. Oi, Buna. Obrigada por ter participado com a gente. De novo, aquela pontinha lá que não pode escapar. Nossa, dá uma mostradinha. A nossa pontinha não pode escapar, gente. Ó. Porque às vezes tem que parar um pouquinho o celular pra... Opa. Ó. Travei a pontinha, vou lá no outro ladinho e travo a pontinha do outro lado também. Esse é o detalhe bem importante. E é um franzido bem largo, gente. Puxa. Muitos caçõezinhos. Vamos supassar, vamos curtir, vamos educaçãozinho. Vamos compartilhar. Ó. A Jana tá brava, que a internet tá ruim. Ai, Jana. Olha, você consegue assistir ele depois, né? É só ir na nossa linha do tempo lá, né? Que ele vai ficar salvo lá no nosso perfil, tá, Jana?
Ao vivo é assim mesmo, gente. Ó. Travei bem. Todo mundo tá conseguindo entender, ó. Deixa eu mostrar bem de pertinho. Obrigada, gente. Vamos compartilhar. Eu quero mais, hein? Vamos incentivar pra gente ter mais videoaula. Vão deixando aí o que mais que vocês gostariam de aprender aqui na dita. Ó, tá vendo? Eu já vou juntar. Já as partes, ó, eu vou colocar aqui pra vocês verem. Ele fica um buraquinho, ó, fica um buraquinho ali. Eu vou dar um cerzido pra lá e pra cá, pra juntar bem um miolinho do laço. E olha que dia lindo, meninas. Hã? Que dia lindo. Pra passear, pra sair, pra enfeitar nossas princesas. Esse lacinho aqui também, ó, eu já fiz sob encomenda, gente, pra botar em Havaianas. Já fiz sob encomenda pra botar no chinelo Havaianas. Verão tá chegando. Então, a gente dá uma dica aqui. Vocês têm muito poder, muita criatividade. Eu garanto que vai ser coisas lindas com base nisso, tá? Depois eu quero que vocês mostrem fotos do trabalho de vocês. Marquem a gente lá pra gente ficar sabendo aí como é que foi essa aula. Juntei bem. Ele fica meio esquisitão ainda, porque a gente não amarrou ele, tá? Ó, mas aqui vocês já conseguem ter uma... Viu que dificuldade que é? Nenhuma! Ó, já estão pedindo pra você ensinar o Mil Folhas. Acha que é esse o nome, a Janaína tá pedindo, mil tá? Mil Folhas? Manda uma fotinho pra gente, Jana, pra mim saber qual que é, tá? Qual que é esse Mil Folhas? Ó, aqui eu já vou arrematar essa costura, tá? Esse laço aqui, eu vou aplicar na faixa pra vocês, eu vou montar uma faixa agora também. Tá indo bem? Tá. Certo? Ó, a faixinha de seda, ela vem num pacotinho assim. Tem mais gente chegando, eu quero muita gente online. Ó, ela vem uma perninha assim, de meia calça. Tem umas que vêm bem compridas, que às vezes tu consegue fazer 3 até 4 faixas pra bebê. Segura aí, foi de novo. Tava meio fraquinha, mas já voltou. Tá. Ó, essa aqui ela vem bem grande. Bem grande. Eu acho que eu vou dividir em 3 essa daqui. Não tem uma medida padrão, sabe? Vai chegando assim, ó, tentando aproveitar o máximo que der pra não sobrar material, não vamos descartar. Esse aqui é o trabalho. Dividir em 3. Eu vou falar na 3 partes. Eu vou ensinar a fazer uma faixinha de seda também, pra quem não gosta de faixa larga, eu já mostro, vou terminar um laço e já mostro como fazer a faixinha bem fininha de meia de seda para bebê recém-nascido. Ó, juntei ela, laceia bastante. Cadê minha agulha? Eu junto as duas pontinhas aqui. Eu gosto de juntar e já fazer tipo um franzidinho nelas aqui, ó. Segurar aqui. Olha só. Assim com a mão. Tem a linha aqui, é tudo pra todos. Ó. Foi. Vou de novo. As meninas estão curtindo aqui, ó. Perfeito. A Mai disse, a Tami também, amando. Ah, que bom, gente. É... A gente tenta, assim, explicar da forma mais prática pra vocês, que às vezes parece que um trabalho é tão difícil, às vezes vocês podem ter medo de estar fazendo, ah, eu não consigo, eu não posso. Vocês estão vendo que é simples, uma agulha, uma linha, uma tesoura, né, duas dobraduras e o que saiu. Então não precisa ter medo, não, a gente tá aqui pra ajudar mesmo.
E a gente já tem um pouquinho de experiência, já, né? Acaba pegando uma técnica daqui, uma dali, e no fim, né? A gente vê uma forma mais fácil de fazer as coisas. Oi, boa tarde. Ó, pra uhum. Por bem. Eu já gosto sempre de deixar a minha agulhinha pronta já com o nó no final. Oi, boa tarde, tudo bem? Juliana disse que é tudo, vai ser ótimo ter essas aulas. Então, vamos. Por isso que eu tô pedindo pra curtir bastante, compartilhar, tá? Pra incentivar a gente a continuar com esse método novo aí que o Facebook lançou, né? A gente transmitir ao vivo. É uma forma de estar em contato melhor com o cliente, em relacionamento melhor com vocês. Hein? Tá pronta a nossa faixinha. Pronta. Quase prontinha. Ó, aqui é os 10 centímetros. Aqui não tem 10, mas é os 10 centímetros que sobrou de 1 metro. Vou queimar. Vou dar uma queimadinha. Eu vou dar uma seguradinha aqui. Só dá uma apertadinha que ela já gruda, tá? Ó, Chile, já tem gente querendo vir morar em Joinville só pra vir comprar na loja. Ai, que bom! É a Jana. É a, pro Brasil, é a, país todo? Aham, é a Pamela, aquela nossa cliente que sempre pede. Ah, sim. Ó, fiz numa ponta, vou lá e dobro também na outra pontinha. Porque esse aqui vai esconder, né, o nosso nozinho. Obrigada, Aline. Obrigada mesmo. A gente faz com muito carinho. Queima a mão, tá? Parece que queima, mas é tão rapidinho que nem se sente. Eu primeiro vou firmar o laço aqui. Um guinho, você pode usar a quente. É a cela na tomada, né? Pra não queimar nem nada. É, eu gosto assim, quando eu tô em casa produzindo, eu faço vários laços, faço um monte. Daí que eu ligo a cola quente, colo tudo, tipo uma linha de produção. Eu não fico ligando ela uma por uma, né? Aqui eu vou fazer com a Tecbond, que é uma cola bem prática, ela seca na hora, né? Mas tem gente também que gosta de usar silicone fria. A silicone fria, para esse tipo de trabalho, ela dá pra fazer também. Só que daí você vai ter que travar aqui com os grampinhos de roupa, né? Com outras coisas e ficar esperando, né? Agora eu não posso esperar, tem que terminar pra vocês. Então vou usar um pinguinho de cola de Tecbond. A Tecbond sempre tem que ser guardada em pé. Ela rende muito. Mas gente, chegando, hein? Opa. Vamos lá. Ela é essa. Porque aqui que tá a qualidade do nosso trabalho, é o acabamento que vocês vão ter ao finalizar a peça. Aqui que é o diferencial que vocês vão ter da concorrência. Ó, segura um pouquinho. Dá pra ver aqui, Karen, ó. Obrigada. Né, já ficou um nó com nó. Daqui a pouco isso aqui some tudo. Eu gosto de começar a colar por cima. Porque daí eu dou a laçada aqui por baixo, ninguém vê nada, e depois a manta tampa. Que as clientes chegam aqui, ficam olhando, ficam imaginando, meu Deus, como é que ela fez? Onde que tá o nó? Onde que tá as coisas? A gente também viu, eu tô aprendendo um monte aqui. Ela não me contou o segredo, mas agora eu descobri. Carolina, obrigada mesmo. A Tecbond ela é uma cola instantânea, ela é pra secar assim em minutinhos. Eu tô dando uma pressionada, tá? Só pra garantir, porque eu vou puxar bem forte aqui, então pra não escapar. Oh, as meninas estão dizendo que tá falhando bastante, ela agora deu uma quedinha na conexão. Ah, então vamos esperar um pouquinho, tá? Só um segundinho. Dei um sinal assim que voltar a conexão. A gente tá do lado do morro.
Golden, gente. Vim montar a peça aqui pra vocês no balcão do caixa. Mostra aí onde tá o nosso caixa, onde tá a nossa aula. Ai, eu adoro a Karen, né, Karen? Cadê a Karen? Quem quer ver a Karen? Oi, gente. Ah! É ligeirinha ela. Foi. Foi? Tá bom agora. Tá bom? Então beleza. Ó, dei aquele pontinho. Eu vou dar laçadinha lá por baixo. Vem, Karen, chega pertinho aqui. Vou dar lá por baixo. E aqui. Isso aqui fica aparecendo alguma coisinha? Não esquente a cabeça. Porque a gente vai colar a manta por cima. Ela vai tampar tudo isso. Vou passar a colinha agora aqui. Eu só medi se tá certo o tamanho. Eu botei o pinguim primeiro no meio. Ai, ó, tem gente que me adora, tá? Obrigada, Janaína! Ó. Dei um pinguinho lá no meio. Agora eu vou cortar essa pontinha que ficou aparecendo aqui. Senão ela vai ficar lá pra baixo da manta, vai ficar feio. Agora vou passar a colinha ali no finalzinho. Essa cola, não preocupa. Não faça nada, espere um pouquinho. Só procura, acho que já tem. Né? Ela já só no dedo, assim. Ah, vou passar tudo, não vou saber. É só assim, tá? Olha só, gente, já. Olha que mimo. Então, cadê a nossa manta? A gente vai pegar a tirinha de manta, vai medir aqui. Ó, eu gosto sempre de ir um pouquinho mais pra baixo pra tampar aquela emenda. Porque daí, ó, aqui embaixo fica o trabalho limpo e em cima também. Vou cortar aqui. Qualquer tesoura você corta essa manta, tá? Não tem um segredo. Eu gosto sempre de dar uma batidinha, assim, que às vezes ela tem aquelas garrinhas dela, né? Pra não colar junto. Como eu falei, eu dou um pinguinho no meio pra não manchar pro lado. Um pinguinho no meio. Tem mais gente chegando. Quero saber. Ó. Estão vindo. Seguro. Vai ficar as orelhinhas dela pra fora aqui ainda. Aponta. Que é a primeira coisa que o pessoal faz. Vai comprar o produto. Meteu. Vem comigo aqui, Karen, ó. Passo lá na beiradinha da manta, bem suave. Venho junto e seguro por alguns segundos. Ó o brilho da manta. Dá pra ver o brilho aí na câmera, Karen? Dá sim. Dá? Grudei. Agora eu vou lá pro outro ladinho. Passo lá. Muito, muito compartilhamento aí, Gleice. Estão concentradas. As meninas estão concentradas. Estão que nem piscam para não perder nada. Opa! Das meninas, elas estão caindo. É, tá caindo. Vou segurar bem. Aí já vai ficar melhor. Aham. Show. Aqui agora eu vou medir aquela beiradinha, aquele charminho que a gente põe aqui.
Ó, aqui. Meço. Corta ao meio. Aqui ainda não vai cair nenhuma telinha. Agora vocês vão ver quanta garrinha vai cair. Corta ao meio de novo. Gosto, ó, bater bem. Estão vendo aqui? Tentem sempre limpar a manta de cristal quando você corta para tirar essas garrinhas. Para não ficar essas pontinhas, entendeu? Fica muito feio. Eu já vi coisa colada com essas garras de atravessado. É muito feio. Sabe? Aqui fica uma pedrinha, ó, para ficar em diagonal. Corta outra. Ó, a Beth chegou agora, chegou? Adorou. Pena que não consegui pegar do começo. Beth, fica tranquila que vai estar lá na nossa página. Fica lá no nosso perfil, tá? Vocês podem assistir em casa depois, com calma. Vem aqui, compra as fitas, compra o material e vai fazendo passo a passo em casa. Cortei as pontinhas, ó. Ela fica meio em diagonal. Passo a cola no meio da... da manta. É bem suave, tá? Não passa muito... Eu fico esfregando assim, ó, pra ela escorregar, pra ela se expandir pros lados, tá? Não fica pontinho centralizado, porque na hora que eu pressionar a linha, ela borra. Ela mancha. Então, eu estico bem a cor. Segura aí. Dá uma passadinha da tequezinha. Nessa beirada aqui, só a tec bonda. Já testei várias colas, mas a única assim que deu um resultado legal, né? Um acabamento bonito, não ficou grosseiro nem nada, foi a tec bonda. Porque a cola quente, ela dá volume, sabe? Daí não fica legal. Vou passar agora na outra pontinha lá. Porque isso aqui é criança que vai usar, ela vai tirar da cabeça, é, né? Então tem que estar bem coladinho as coisas. Elas querem se fazer um arco. Ai, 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 vocês são, né? Vocês são, né? A Neia tá assistindo? Cadê a Cuca, Neia? A Cuca de abacaxi. Cadê? Cadê a Cuca? O café. Não falo mais contigo. O café por nossa conta. Ela tá aí. Tá quase na hora do café, dá tempo, tá? Dá tempo de chegar aqui até as 4 da tarde. Ai, espera que é 6. Estamos aqui até as 6 horas da tarde te esperando pro café. Segurando. Anei, que vergonha. Ela faz um coraçãozinho. Assim. Faz um coraçãozinho pra ela. Faz, faz, faz. Ah. Pode. Pode tudo! Já é um começo. Já é um começo. Deixa eu passar mais uma colinha aqui, gente, que ainda tá escapando. Oi. Quem mais quiser trazer um bombonzinho, um beijadeirinho,
com as meninas, uma coquinha. Pode trazer, tá? Elas aceitam, elas são bem boazinhas. Elas aceitam tudo, gente. Tudo, qualquer coisa. Olha, a Neia acostumou mal. A Neia acostumou mal. Ai, gente. Pronto. É só porque eu tenho um filho homem, não tenho uma menina, né? Por isso. Olha. Quem gostou? Quem gostou, levanta a mão. Lindo. Lindo? Então. Aqui tem algumas cores, tá? Um ar. Eu vou elaborar assim um outro modelinho. Mostra por cima com a mão. Na frente, né? A gente tem aqui na loja. Deixa eu pegar aqui. Daí é cada 2 dias, 2, 3 dias. Aí ela manda. Deixa eu pegar uma coisa. É só adicionar lá que daí ela. Tudo bem. Um tempo antes ela avisa, né, que vai passar o bico. E daí ela marca horas, né? E hoje é 18 horas. Né? Ah, entendeu? Tá. É que você sempre dá com cursinho, né? Isso. Então, tá. Obrigada, tá? Tchau. Nada. Neia, que eu fui gritar no Beto ontem, Neia. Ó, a gente tem tudo aqui na loja pra você sair vendendo. Agora, aproveita que tá o dia bonito e vai na rua bater perna e vender, gente. Não tem desculpa. Não tem desculpa. Ah, estão lembrando aqui que o nosso aniversário ano passado foi top, já, hein? Ai, pois que é. Bom! Eu estava vendo as fotos, Jana, agora, semana passada, dos nossos 10 anos, né? Logo, 11 anos. Vamos ver o que vai rolar em setembro, hein? Ó, tem a telinha, ó. Acho que a... A gente produzir hoje. Ó, vai ver, né? Ó, vai ver. Vocês? Muito. Eu quero um monte de coraçãozinho, sorriso. Oi, curtir. Ai, não vi. Tô mandando um oizinho pra você, Val. Oi. Ó. Olha só, a apresentação é tudo. E temos esses saquinhos de voal também, às vezes com presente, né? Um cliente especial, tudo. Olha que luxo. Veja, é uma grife. É muita diva, fofura. É glamour, é tudo. Lindo, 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 Aline disse. Obrigada, Aline. Então. A gente tá aqui na Rua do Príncipe, 249. Atrás do terminal de ônibus. A gente atende aqui vocês das 9 às 6 horas da tarde. Segunda, sexta. Customização, que daí a gente, né, tem um canal certinho pra mandar as novidades no seu celular, tá? Não é grupo, não. É só pra você, não se preocupe, é só pra você mesmo, tá? Você te manda lá do que você gostar, já fica sabendo em primeira mão o que chegou na loja e sai na frente dos teus concorrentes, tá bom? Beijo, gente. Até a próxima.